monstro! Acabou. Mia, vou resolver tudo. O quê? Ótimo. Preciso dar o fora daqui. Então ela é responsável por tudo isso? Foram dois.
Isso lhe parece familiar? Dê uma olhada no meu novo estoque. Percebi que estava de olho nisso. Sim, entendo seu interesse nesse artigo. Ahá! O quê? Ah, tudo bem, acabou. Essa modificação pode ser feita num instante. Comida é vida. Isso já basta. São tralhas? Entendi. Acredito que tenha sido bom negócio. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas, por um pequeno valor, claro. Ah, senhorita Andy. Ela é um amor. Bonecas de porcelana são populares, sabia? Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração.
Fica.
Ah!